Apple Vision Pro, o gadget mais falado destas últimas duas semanas. Como já deve saber, este gadget, vamos-lhe chamar de headset, já chegou aos Estados Unidos, aliás, está e apenas disponível nos Estados Unidos. E parece-me ainda não ter data para chegar ao resto do mundo e à Europa, nomeadamente. Mas tal como todos os equipamentos da Apple, a febre começou para aqueles que estão dispostos a gastar mais de $3.500. Febre essa que fez com que alguns indivíduos já fossem detectados nas ruas mais movimentadas dos Estados Unidos com um headset na cabeça. É fácil detectá-los, muito fácil até. São tipos com uma espécie de escafandro na cabeça, como se tratassem daqueles óculos de ski, óculos de proteção para quem vai para a neve, a mexer os dedos no ar como se andassem a apanhar gambuzinhos, imaginem. Bom, mas agora falando mais a sério, muitos acreditam que estes Vision Pro da Apple poderão ser uma evolução tecnológica daquilo que tu conheces e que diariamente usas, conhecido como smartphone. Dito pela Apple como os utilizamos já na atualidade. Será que isso vai ser verdade? Um produto para usares na tua cara, no dia-a-dia, mesmo que não o estejas a utilizar. Antes de continuarmos este vídeo, quero-te dizer que eu não tenho uns Apple Vision Pro, não experimentei nenhum dos modelos e este vídeo trata-se de uma constatação daquilo que está a acontecer na internet nestas últimas semanas. Para saberes mais, cá para Portugal, vai dar um olhinho aos dois maiores canais de tecnologia em Portugal, Bernardo Almeida e Nuno Agonia. Em termos práticos, os Vision Pro são uns óculos de realidade virtual mista. Agora vem a grande pergunta, o que é que tu queres dizer com isso, Ricardo? Pode ser usado para realidade virtual, bloqueando tudo ao teu redor para uma imersão maior nos conteúdos que o headset te proporciona. Vamos lhe chamar se calhar de óculos, não, Ricardo? Em vez de lhe estás a chamar de headset, acho que faz mais sentido. Ou apenas para projetar elementos de uma realidade aumentada. Temos diferença entre realidade virtual e realidade aumentada. Eu aqui já duvido muito que não seja só realidade virtual. Eu vou-te explicar porquê e é apenas a minha opinião. Provavelmente tu já deves ter ouvido falar de Pokémon Go ou teres jogado Pokémon Go no teu telemóvel. Tens a possibilidade de caçares os teus Pokémons no mundo virtual de Pokémon ou no mundo de realidade aumentada. Mas essa realidade aumentada é transmitida por câmaras. E o que nós até aos dias de hoje acreditamos ser uma realidade aumentada é nada mais nada menos do que estares a ver o mundo real com os teus olhos e que te sejam colocados elementos virtuais dentro daquilo que tu estás a ver no teu mundo real. Estes óculos da Apple são o contrário. Por um lado, consegues, por exemplo, ir para um planeta distante, criado pela realidade virtual, e por outro lado, pela suposta realidade aumentada, consegues estar no teu mundo real, onde estão a aparecer janelas e aplicações das quais tu vais conseguir mexer e interagir. Só que aqui está a grande diferença. O que tu estás a ver não é a realidade. É nada mais, nada menos, o que as várias câmaras dos óculos estão a capturar e a serem transmitidas para umas telas. Percebem onde é que eu quero chegar? É uma realidade aumentada, usando aqui as aspas grandes. Se tiveres, por exemplo, os óculos sem bateria e os colocares na cara, tu não consegues ver o mundo real. Eles precisam de estar ligados para que as várias câmaras capturem aquilo que está à tua frente para que te seja projetado para a tua realidade aumentada. Não sei se me fiz explicar. Bom, basicamente, essas câmaras permitem-te ver tudo o que está ao teu redor através de uma tecnologia de pass-through. E é neste preciso momento que conseguimos ver pessoas a andarem na rua com os óculos e a apanharem gambuzinos, como vos disse lá atrás. A andar de bicicleta, a andar de trotinete e até conduzir. Enquanto, ao mesmo tempo, usam as suas mãos e os seus dedos como pinças para clicar nos ícones que têm à sua frente. A empurrar janelas de um lado para o outro, a aumentar janelas, a diminuir janelas. Lembrando bem um filme conhecido chamado The Minority Report, de Tom Cruise. Viste esse filme? Aqui vem a grande pergunta. Será este o futuro? A Apple denomina este headset ou estes óculos de Spatial Computing, que basicamente é o termo denominado com a possibilidade de poderes correr aplicações ao teu redor. E perguntam a vocês muito bem, porque é que estás a falar disso, Ricardo, e o que é que isso tem a ver com jogos? Pois é, meus caros, tem tudo.
É através destes óculos que consegues projetar um ecrã panorâmico virtual de grandes dimensões onde quer que estejas. No avião, no comboio, no banco de trás do teu carro. Aliás, eu até já vejo o seguinte, a sair uma alteração qualquer ao código de estrada que não podes estar a usar qualquer tipo de óculos virtuais enquanto te encontras a conduzir. Eu sei que aquele projeto é o que tu estás a ver. Eu sei que tu podes ir a conduzir e consegues ver a estrada, mas ao mesmo tempo tens aplicações a aparecer no teu ecrã, ao mesmo tempo tens uma série a dar, ao mesmo tempo estás a jogar um jogo. Eu acho que não vai dar muito bom, vai? Imagina, o sistema é compatível tanto com o comando da PlayStation, o DualSense, como com o comando oficial da Microsoft para a tua consola Xbox. A grande vantagem dos óculos é que podes ter acesso ao catálogo de jogos da Apple Arcade, diretamente no ecrã virtual dos óculos. E em algumas situações, a títulos de realidade virtual, onde a imersão, logicamente, que é total. O mesmo é válido para filmes, séries. Imagina veres Avatar, O Caminho das Águas, e estares a viver lado a lado com aquelas personagens. O Avengers The Endgame em 3D. Como se tivesses um cinema IMAX 3D no teu bolso. Ou neste caso, na tua cara. A grande vantagem é que o podes fazer, como disse, num banco do jardim. Numa espreguiçadeira na praia. Numa esplanada qualquer de um café. Ou noutro qualquer sítio que te apeteça. Mas aviso-te, ainda não dá para utilizares debaixo d'água. Acho eu, não experimentei. Já agora, vamos desafiar o Nuno Agonia e o Bernardo Almeida a experimentar os óculos debaixo d'água. Malta, se quiserem cá vir a casa, tem quase 2 metros a parte mais profunda. Se quiserem fazer a experiência, tenho umas máquinas para pôr debaixo d'água. Acho que pelo preço que isto custa, eles não vão arriscar. Certas aplicações, como é o caso da HBO, garantem uma transmissão em 4K, com áudio espacial e Dolby Atmos. Imagina, os seus mais de 200 filmes em 3D. Muitos deles otimizados com a tecnologia Immersive Video, com a possibilidade de ver 180 graus em 8K 3D, com um áudio especial. Eu mais uma vez vos digo, eu não usei. É tudo feedback que eu recebi de vários vídeos que foi existindo na internet. Imaginem estarem no metro, no comboio, a ver um novo episódio do Na Cozinha com o Rickzão. A Apple, neste momento, conta com mais de 600 aplicações que foram otimizadas para o uso destes óculos. Mas este número acaba para subir para milhares de milhões, tendo em conta com a compatibilidade das aplicações tanto de iOS como de iPadOS. Ainda nos jogos, consegues aceder ao Game Room, uma coletânea clássica de jogos de tabuleiro, permitindo-te jogar xadrez, damas ou mesmo tão conhecido solitário, jogando, neste caso, contra a inteligência artificial ou até contra 3 amigos teus. Estejam eles equipados com uns óculos Apple Vision Pro ou em qualquer outro equipamento Apple. Obviamente que a Apple não foi lançar uns óculos de mais de 3.500 dólares apenas para diversão. A empresa acredita aqui que é a próxima forma de comunicarmos. E pode ser, logicamente, utilizado em milhões de milhares de reuniões empresariais. Imaginem um CEO a dar uma palestra e as sucursais pelo mundo inteiro com Apple Vision Pro na cara e a assistir a essa palestra como se estivessem sentados na mesma sala que o CEO. Tem também a funcionalidade Persona Apple, que te permite criar um avatar de ti próprio para que tu possas substituir numa reunião ou numa teleconferência. Neste caso, o headset acaba por copiar as tuas expressões faciais e reproduzi-las num avatar que foi criado por ti. Imagino eu, numa reunião, zangado, a dizer que não atingimos os objetivos deste mês e o avatar do outro lado, zangado também. Deve ser ridículo, não? Como vos disse, as imagens podem até ser um pouco engraçadas demais para que sejam levadas a sério numa reunião. No campo técnico, e não querendo espalhar por aqui especificações técnicas, para isso vais dar um salto ao vídeo do Nuno Agonia ou ao vídeo do Bernardo Almeida, os Vision Pro estão a ser muito elogiados pela qualidade do seu ecrã. Sendo considerado o melhor headset ou óculos com o vídeo pass-through até ao momento. O sistema de tracking ocular e das tuas próprias mãos é um passo muito à frente do que diz respeito à tecnologia. Eu não utilizei, mas vi vídeos. Imagina tu teres uma pasta com 60 fotografias. Ricardo, como é que eu vou escolher a fotografia número 15? Sabes como é que tu escolhes? Olhas para ela.
E o tracking é tão perfeito que os óculos vão saber para o ícone que tu estás a olhar. E assim que olhas para esse ícone, consegues pegar nele através dos teus dedos e arrastá-lo para um lado para o outro, abri-lo, fechá-lo, fazer o que tu quiseres. A possibilidade de organizar as janelas, aumentá-las de tamanho, diminuí-las, tratar dessa forma das aplicações é um elemento extremamente bem recebido pelo público. O aparelho não tem um botão de ligar e desligar. Ele liga-se quando pegas nele e o colocas na cara, desligando-se se o pousares na mesa. Agora, vamos ter que ter em conta que tudo isto consome energia. E sim, a bateria é muito fraca. Vais ter que andar com um tijolo da Apple a acompanhar na tua mochila, no teu bolso, no casaco, onde tu quiseres ou até na mão. O que eu acho que neste caso é o único elemento físico, esteticamente feio e invasivo do equipamento em si. Mas que acredito que numa versão da Apple 2.0 já vou tentar diminuir isso. Não tem necessidade de estar diretamente emparelhado com qualquer outro tipo de aparelho da Apple, mas a bateria acaba por criar aqui um estranho apêndice ligado aos óculos. A grande vantagem é que podes carregar várias baterias daquelas da tua mochila. Imagina teres autonomia para o dia todo e uma grande valente dor de costas também. Isto claro se optares por ter o escafandro sempre ligado durante as 24 horas do dia. Ainda assim, a Apple afirma que o headset é criado por ligas extremamente leves. Dos dois vídeos que vi, tanto do Bernardo como do Nuno Agonia, parece-me ser uma peça premium, com tecidos de alta qualidade, com acabamentos suaves ao toque. Senti que depois de estares 2 ou 3 horas com eles na cara, vais logicamente sentir o peso. O chassi é em alumínio, o que o torna bastante mais leve. E o design em si é algo que se assemelha muito a toda a outra gama que existe no mercado da Apple. Estilosa, bonita e com aspecto futurista. Se olhares bem para eles, existe um pouco de iPhone nos óculos, de Apple Watch ou de até de AirPods no design do headset. Estão disponíveis diversas câmaras apontadas para o exterior para garantir que capturam não só os movimentos das tuas mãos, como daquilo que está à tua frente, mesmo em locais não tão bem iluminados. Para pessoas que usam óculos, como é o caso do Riquezão, tens a possibilidade de colocares lentes graduadas receitadas nos teus óculos Apple Vision Pro. Pelos testes que temos visto, como foi o caso de alguns realizados pelo Casey Neistat, quando projetas o interface em movimento, as janelas agarram-se aos movimentos reais. Imagina, estou sentado numa carruagem do metro, estou a olhar em frente e as janelas acabam por detectar o banco da frente, as pessoas, pela janela detectam uma máquina de sumos ou de chocolate na estação, o metro arranca, as janelas vão ficar para trás. Esta tem sido uma das maiores dificuldades dos criadores deste tipo de headsets. Criar uma experiência que pode ser utilizada em movimento ou até a conduzir. Eu não te aconselho a usares uma porra destas enquanto estiveres a conduzir. Não mesmo. Bom, não há dúvida, isto é muito um headset disruptivo, completamente disruptivo, e que certamente vai vender com pãezinhos quentes. Na minha opinião, gostava de ter um? Claro que sim. Vou comprar um por 3.500 dólares. Não vou comprar um por 3.500 dólares. Pelo preço que custa, acho que é um aparelho do qual tu necessitarás de tirar partido dele. Ou para o teu trabalho, ou para a tua profissão, ou se tiveres dinheiro em barda nos bolsos para gastares. Que eu acredito que no meu caso, passado 15 dias, estaria arrumado uma gaveta. Mas será que vai ser normal vermos na rua pessoas a circularem com os novos Apple Vision Pro? Será esse o futuro? Fica aqui a grande pergunta. Tu andarias na rua com uns? Tens tanto essa necessidade de ires do teu trabalho para casa ao final do dia e estares constantemente a consumir o que quer que seja? Bom, pensando bem, tu já vens com o telemóvel na mão ver uma qualquer série, ou ver um qualquer vídeo do YouTube, ou ver uma qualquer live. Ali, naquele caso, terias as mãos nos bolsos e os headsets na cabeça. Bom, partilha-me o que achas sobre estes Apple Vision Pro. Gostaríamos muito de saber a tua opinião, o que é que tu achas desta nova tecnologia da Apple. E a terminar, a agradecer ao grande Rui por mais um fantástico texto. Malta, nem eu, nem o Rui Parreira experimentámos uns Apple Vision Pro. Estamos-nos a basear unicamente sobre o que vimos na internet. Zezalca, espero que tenham gostado. Rebenta com esse tozinho do like. Diz-me nos comentários a tua opinião sobre estes óculos. E a gente vê-se por aí num próximo vídeo. Fiquem bem, um abraço!